galera, beleza? Aqui quem fala é o Kadoshi, galera, vamos para mais um vídeo aqui no canal. E dessa vez, cara, vou trazer para você mais um vídeo da nossa série do zero a 100 milhões, beleza? Cara, sejam todos bem-vindos ao canal, galera. Eu vou trazer uma servição para vocês hoje, tá dando dinheiro e RP em dobro. E galera, cara, dá uma grana enorme e é muito fácil de você fazer, cara. Galera, eu vou passar um método para você fazer esse serviço. E é muito fácil, lembrando a vocês que esse serviço você vai precisar da ajuda de um amigo ou entrar com uma pessoa aleatória da sessão, beleza? Mas eu aconselho você pegar um amigo e fazer com um amigo seu. Galera, é muito fácil, beleza? Então, seja todo bem-vindo ao canal. Deixa aquele likezão, estamos quase, galera, chegando a 50 mil seguidores. Eu agradeço a todos vocês, todos os dias eu agradeço a todos vocês por nossos seguidores e pelo nosso canal, beleza? Esse vídeo que eu vou trazer hoje é a pedido de um inscrito. Eu não lembro quem foi que me pediu esse vídeo, eu trazer esse método, quero ensinando como fazer as missões de despacho e tá dando dinheiro RP em dobro essa semana. Eu falei para ele que eu ia fazer, ele até respondeu o comentário que eu ia fazer. Então galera, eu vou fazer primeiro o despacho 1, vou apertar óbito, se você estiver jogando isso aí vai fazer igual eu tô fazendo, beleza? Vai apertar óbitos, vai vir GT Online, serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar, vai vir aqui em missões e galera, você vai procurar as missões de despacho. Aqui ó, tem despacho 1, 2, 3, 4, 6, é 6 missão galera, tem 6 missão. Eu vou mostrar para vocês a primeira missão, que é para você entrar na delegacia. Você entra na delegacia e aí você tem que assassinar um alvo que tem lá dentro. Isso, basicamente só isso, galera, é muito fácil, você vai ganhar uma grana muito boa. Vai por mim, você vai ganhar uma grana muito boa, beleza? Então o que você vai fazer para você fazer serviço bem fácil? Você vai, quando você iniciar o serviço, galera, você vai vir no aeroporto. Nesse aeroporto que tem aqui, ó, você vai pegar um helicóptero. Você vai vir, você e seu amigo pega o helicóptero, vai vir aqui até em cima da delegacia. Chegar em cima da delegacia, galera, vocês vão pousar o helicóptero em cima da delegacia, certo? Você vai até o aeroporto, pega o helicóptero, você vai levar o helicóptero até em cima da delegacia. Aí, tanto vocês podem entrar vocês dois dentro da delegacia para matar os polícias e assassinar o alvo, tanto um pode ficar tomando conta do helicóptero da polícia. Sim, vai ter um helicóptero da polícia lá em cima, que é para vocês despistar a polícia depois, beleza? Mas basicamente, se você entrar os dois, pode ser que o helicóptero some. É bom entrar só um, matar todos os policiais, matar o alvo, e aí o outro pega e fica esperando em cima da delegacia com o helicóptero, beleza? Esse vídeo, galera, eu vou trazer com inscrito. Eu falei pra vocês que ia começar a gravar os vídeos aqui do canal com inscrito. E esse vai ser o primeiro vídeo nosso com inscrito, que vai ser o Gustavo que vai me ajudar. Valeu, Gustavo. Obrigado pela participação. Galera, vocês vão ver que a gente tá o tempo todo conversando na pare. Eu deixei a pare aberta. Provavelmente, cara, se você for gravar vídeo comigo, galera, você tem que ter um microfone mais ou menos. Não pode ser aquele microfone barulhento e nem aquele monte de gente gritando na sua casa, ou tiver um som alto, entendeu? Porque a gente toma direitos autorais, então tem que ser, eu tenho que ver os inscritos certinho para poder gravar, beleza? Então deixa aquele likezão e vamos lá. Eu vou entrar aqui no serviço e vou convidar o Gustavo. Não, não, galera, você aperta o botão de lá em serviço, jogar serviços, criado pela Rockstar, vem em missões e vai em despacho 1. Essa é a primeira missão que eu vou estar dando dica para você fazer ela bem de boa. Despacho 1, vou entrar nela. E assim que eu entrar, vou convidar o Gustavo e a gente vai fazer, beleza? Aí vocês vão ver a gente fazendo. Na missão, eu não vou tá falando pouco. Eu vou convidar ele, galera. E quando ele entrar, a gente continua, beleza? Aqui em dificuldade, você deixa sempre difícil. Ó, dificuldade, deixa sempre difícil. Confirma definições. E aqui você vem na sua lista de amigos. Você convida. Eu vou convidar, quando o Gustavo entrar, a gente parte pro serviço, beleza? Você só precisa mexer aqui só naquilo que eu te falei, deixar a dificuldade difícil, beleza? É, na foto aqui tem dois jogadores entrando na delegacia. Então, tá vendo? Quem vai entrar na delegacia, rapaz? Ai. Caramba. Demorou pra preparar a sessão. Como é que tá os causos de coronavírus pra ir, tá aumentando ou não? Tá meio feio. Vai pilotar de novo? É, ou tu quer que eu piloto? Eu vou pegar aqui, ó. Entra aqui, ó. Então vamos lá no seu. Vamos ver se... Eu já tava com esse carro aqui nessa. Vamos ver se o cara tem um carro bonito. Esse branco... Ah, sim. Achei que era esse branco aqui do Michael. É do Frank. Não. Fala Jesus. Pega aí que eu vou marcar o aeroporto.
Ainda vai lá no aeroporto. Cadê o aeroporto? Ah, isso aí é da hora, hein? É. Aí ficou da show de Tu não bola, cara. pode ir lá em. Ah, tu vai lá Posso, na. vou lá em No... cima. Dava pra fazer com ele lá, né? Mas aí ia ficar muito fácil. Nós temos que mostrar o método, mas só que não tem nada. É. Ia ficar muito fácil. Hã? Ia ficar muito fácil. Nós temos que mostrar um método que ninguém tem nada. Mas nós estamos longe, eu acho, do Halloween ou não? Não, né? Dezembro, né? Dezembro? É? Acho que é em dezembro, cara. Ih, que tão longe. Pronto, chegamos no L ponto. Ah, vamos lá, o piloto sou eu, então. Pro. Vamos até a delega. Os caras falam. Vamos até a delega. Tem muita missão, né, que dá pro pessoal fazer de boa e os caras não conseguem ganhar dinheiro, né? Eu acho que é porque dá muito trabalho, o pessoal fala assim, ah, vou fazer isso nada. Não sei, eu a missão solo tem muita missão solo pro cara fazer também. É, tem aquele negócio do revólver, que dá pra você fazer o revólver da marinha, dá pra fazer o machado de pedra, que dá 150 mil cada um, né? Nem sei do que ele tá falando. É, o revólver da marinha lá dá. Acho que dá 250 mil, se não me engano. Tem o machado de pedra também. Agora tu pega lá teu helicóptero da polícia e me aguarda aí que eu já retorno. Você dá uma volta, fica à vontade. Eu vou trocar uns tiros aqui primeiro. Não, vou ficar parado aqui. Vai que aconteça um acidente. Tá certo, eu vou trocar uns tiros aqui primeiro. Depois eu subo aí. A parte aqui é moleza, ó. Chego na portinha aqui, tem um carinha tomando café. Eu dou um tiro de 12 na cara dele, mato ele. Acabou-se. Cabral. Chablau, Pegar um couvezinho aqui, descer o. Aê, filho, bota a cara aí. fazer Aê. essa missão aí, que eu vou fritar umas batatas. Batata frita? Fritar umas batatas. Pra me engordar um pouco. É isso, cara. Ah, oi. Cadê? Tem uma outra polícia aqui. Tem uma polícia ali. Eu não quero ir rápido, porque eu não quero morrer, entendeu? Tá perto da porta. Um viado me atirando do outro lado aqui, ó. Eu sei que tem dois polícias aqui, mas eu vou conseguir matar eles. É, velho. Olha só, gente. Chablau. Cabral, já era. Só entrar aqui embaixo, matar um polícia. Matar um polícia que tá na escada e acabou-se. Ele vai aparecer bem aqui, ó. Bum. Matei ele. Eu vou matar outro polícia que tem aqui. Toma. Pelo ouvido eu derrubei o bicho. Toma na perna. Toma de novo. Toma. Eu vou jogar uma bomba adesiva ali na porta. Sair de perto pra não tomar na cabeça. Setinha pra esquerda. Toma. Isso aqui é rapidinho. Agora sim. Chablau. Cabral, é só matar o carinha que tá aqui dentro, ó. Um na cara dele. Matei, agora saia da área. Agora é que é a parte da SWAT. Ele vai botar os policinhas primeiro. Falei, ó. Colocou o policinha mais fraco primeiro pra depois eles quererem vir. Foi nenhum ainda. Falei. Mais um polícia fraco. Agora veio o SWAT. E agora veio um monte, hein? Veio de fila. Por isso que eu falo que essa 12 é a melhor arma que tem pra fazer esse negócio aqui, ó. A 12 é boa, cara, porque ela mata rápido. Tem 30. E ela tem 30 balas no pente. Não tem nem como você morrer com a arma dessa aqui. Tá vindo mais duas polícias. O
querendo aqui. Tem um polícia aqui. Cara, quase que eu morri agora. Tô falando pra você, eu fui... cara da sorte. Eu fui subir lá, cara, quase que eu morri. Caramba. Pega a curva aí. E a vida de novo. Vai comer uns lanches. Não, aqui não precisa de lanche não, aqui é... é... patente alto, cara. Né? Não recruta não. Tomei outro tiro. Comer uns lanchinhos. Tem que pegar um couve aqui, senão eu vou acabar morrendo. Aí, calma aí. Eu tenho que esperar a polícia parar de vir, cara, pra poder eu subir aí. Se eu tentar subir, eu vou morrer. Ah. Por isso que muito morre, que o cara tenta ir rapidinho pra sair logo do... e acaba tomando na cara. Tem mais um. Vou desse próximo. Vai dar sua arte. Agora dá pra ir, ó. Ih, rapaz, vou ter que sair daqui. Então acelera o helicóptero aí. Tá tomando tiro? Ah, subiu uma polícia pra cá. Eu tô indo aí matar ele já. Tô subindo. Só tu subiu o helicóptero um pouquinho e pronto. Tem uma polícia aí em cima? Tá aqui. Vou subir, tô subindo já. É muito ou poucas polícias que tá aí? É, era uma da SWAT. SWAT mesmo. Pronto, pode voltar, eu já matei ele. Tá, eu vou tentar. Ué, que é isso, cara? Pode vir aqui, doutor. Sem medo. Sem medo de ser feliz. Eu vou cuidar da porta. Isso. Posei mesmo. Pode vir. Cuidado com a que chegou a polícia. Pronto, agora eu vou entrar e já era. Cablau. Pronto. Eu só despistar a polícia e acabou-se. Chablau. Pronto. Ah. Missão concluída já. Vamos ver quando nós ganhou. 50 mil, cara. 50 mil, tu viu? 10, quase 10 mil de RP. Nossa, estourou. Tu que gosta do RP? Quase 10 mil de RP. Tem um cara ali assistindo. Ué, tem um olhando aí, ó. E não sei o que lá. E já anjo da morte, sei lá. Ah, compensa fazer. Compensa, cara. 50 mil.